para vocês hoje é uma conserva de berinjela. Essa conserva, que eu vou mostrar bem de pertinho para vocês verem, tem um galinho de manjericão aqui dentro que eu coloquei, não sei se conseguem ver no vídeo. As folhinhas de cebola, depois eu vou mostrar para vocês como que eu fiz. Isso aqui, ó, eu fiz dois vidros, mas um já não tem mais aqui agora para eu poder mostrar. Um vidro já foi, já dei de presente. Então, agora eu vou mostrar para vocês como que se faz esta receita. Para fazer essa minha receita, eu tô usando duas berinjelas. Eu faço assim, gente. Eu tiro essa sementinha. Eu tiro um pouco, assim, da semente, não toda ela. Mas eu não me importo de comer a sementinha. Mas tem pessoas que não gostam. E como eu tô fazendo pro vídeo, eu tô tirando um pouco, não tô deixando toda a semente. Se a gente quiser cortar em tirinhas assim, pode ser. Ou em cubos. Eu prefiro em cubinhos. Não tão fininho, não tão pequenininho. Porque eu não quero assim que ela se desmanche toda quando ela cozinhar. Então, eu só cortei em quatro partes e tirei um pouco da semente. E agora, eu vou colocar aqui em cima sal. Para tirar o amargo. Coloquei, eu acho, com as duas colheres de sal bem cheia. Vou colocar vinagre. Pode ser suco de limão também, gente. E vou colocar água. Pode ver que no sal, eu coloquei sal, mas não vai ficar salgado, porque eu coloquei água também. Agora eu vou deixar essa mistura aqui algumas horas. Umas 4 horas mais ou menos eu vou deixar. Daí vou terminar minha receita depois disso. Depois desse tempo para tirar o amargo da berinjela. Então, agora chegou a hora de preparar minha receita. Eu deixei as berinjelas de molho mais ou menos umas 5 horas. Até saiu já um pouquinho a cor roxinha dela. Deixei na geladeira, de vez em quando eu ia lá, mexia um pouquinho para pegar aquela água com vinagre e sal por todas elas, tá, gente? Então agora já lavei bem, escorri a água, tirei aquela aguinha. Então, elas estão aqui prontas. Eu refoguei cebola. Eu tô usando para aquelas duas berinjelas que eu usei, uma cebola grande. Eu cortei a cebola, não assim muito miudinho, porque não precisa ficar assim tão pequenininho. O resto dos temperos, eu vou usar orégano, açafrão, uma colherinha de açafrão. O tomate, eu piquei assim, ó, em pedacinhos, eu tirei a pele e piquei em pedacinhos grandinhos. Porque eu não quero, assim, que ele se desmanche todo. Vou usar um dente de alho, vou colocar aqui já. A cebola, uma quarta parte da cebola, eu deixei assim, ó. Porque eu quero colocar lá no vidro da conserva, uns pedacinhos de cebola, assim, inteirinho. Isso aqui é manjericão picadinho. Mas eu vou usar também uns galinhos inteirinhos, assim, porque eu quero enfeitar o vidro. Quero colocar lá dentro do vidro um galinho inteiro. Então, agora, eu vou colocar a berinjela para cozinhar aqui. Refoguei a cebola, o alho já está aqui. Agora, eu vou colocar a berinjela.
E vou deixar cozinhando um pouco. Colocar a água. Porque ela tem que cozinhar até ficar macia. Colocar o sal. Vai cozinhando já com o sal. Sal é a gosto, tá, gente? Tem pessoas que pode comer um pouquinho mais, tem pessoas que nem pode comer sal, então cada um põe do seu gosto, tá? Agora eu vou deixar cozinhando aqui para terminar. As berinjelas já estão praticamente cozidas. Ó, gente, estão assim, bem macias já. Então agora eu vou colocar o açafrão, o orégano. Esta receita é uma receita que a gente não faz só comer na hora, a gente deixa lá no vidro, na conserva, para ficar assim alguns dias, que pega mais o sabor. Só que eu gosto tanto, gente, que eu não tenho paciência de esperar. Agora eu vou colocar os tomates. Não vou mexer muito para não desmanchar. Vou colocar todos o resto agora dos temperos, tá? E vou deixar mais um pouquinho cozinhando para ele. Para dar uma cozidinha nesses temperos aqui que eu deixei inteiro. A gente não precisa deixar esfriar para colocar no vidro. A gente pode pôr quente mesmo, tá? Então esse vidro aqui ele tem um enfeite de um lado, do outro lado eu vou colocar o meu raminho de manjericão. Vou deixar o raminho ali. E vou ir colocando agora a berinjela ali dentro. Meu vidro tá ficando assim, ó. De vez em quando a gente pega um pedaço de cebola daquele grandão e coloca para aparecer na beiradinha, tá, gente? Por isso que a gente coloca esses pedaços assim inteiro, ó. A gente vai ajeitando. Olhem como que tá ficando. Vou fazer um outro vidro também. Agora a gente coloca azeite de oliva. Ai, não dá para segurar, tá quente. A gente coloca azeite de oliva aqui em cima até completar bem. Para ficar todo ele coberto com azeite de oliva. Daí a gente fecha bem, gente. Aperta bem. O vidro ele está quente. Eu vou enrolar ele e vou deixar ele ficar esfriando. Olha, fica muito lindo, gente. Isso aqui para dar de presente para alguém, para vender, quem gosta de vender. E pra gente ter em casa também. Então, essa foi a minha receita para vocês de hoje. Se vocês gostaram, deixem seu like. Um beijo em cada um de vocês e fiquem com Deus.